E aí galera, tudo bem com vocês? Plantar em laje com L Molecote, mais uma vez aí, mais um replantio, tirando aqui dessa sementeira aqui, galera. Lembrando que eu começo tudo pela semente, vou estar aí plantando nos vasos aqui, ó. Pimentão, tá vendo aí galera? Pimentão aí, ó. Plantaram dia 7 do 7. Vou estar colocando uns pimentão aí num vaso aí, vou estar mostrando para vocês. E esses tomates aqui também, ó, gigante, galera. Muita mudinha de tomatinho gigante, ó. Até preciso tirar esses amarelinhos aqui, jogar fora. Vendo aí? Deve ter umas 10 mudinhas de tomate aqui, ó. Gigantes também, plantaram no dia 7 do 7. Você pode estar colocando aqui, ó, nesse saquinho aqui. Tá com os furos embaixo, com a boa terra adubada que já tá aqui preparando. Vou mostrar, mostrando pra vocês. Que eu tenho essas maravilhas aí, galera. Ó, uma suculenta aí. Ó, esses vasinhos aqui é dos morangos, ó. Esse aqui é onde eu faço minhas mudinhas de morango, galera. Quando sair os mudinhos ali, eu jogo aqui na terra adubada, sai aqui, eu vou transportando ela em outros lugares. Isso aqui eu faço americano que eu já plantei, tem muitas sementes aqui ainda, cenoura, preciso estar plantando. E aqui é a minha terra, galera, a minha terrinha aqui, ó, que eu faço aqui, ó. Já coloquei aqui uma excelente casca de ovos triturada aí, igual eu falei para vocês, ó. Esses pozinhos brancos aqui, tá vendo aí, galera? É tudo ovos, ó, casca de ovos triturada, que eu deixo secar aí no sol, né, ó. Excelente. Cálcio para as terras aí, ó. Vendo aí, galera? Cálcio. E as bananas aqui, ó. Essas cascas de banana também aqui, eu trituro ela aqui, ó. Aí vai para a terrazinha também. Vendo aí? Eu jogo aqui na terra. Igual vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Ó, já tá triturada já, ó. Casca de banana, galera. A terra vai ficar boa. Excelente potássio aí para ela. Aí vou estar aí colocando esses baldinhos onde vou estar plantando. Esses tomates, pimentão. Aí colocando esse ossinho também aqui, galera. Ó, osso. Um sanguinho que a gente come aí, ó. Você pode estar aí colocando na terra também. Aí em cada vaso você colocar aí dentro, ó. Tipo assim, aqui é terra. Colocar dentro um ossinho assim para tá aí trazendo os lindos tomates, os lindos pimentão aí. Vou plantar em laje com L Molecote. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, galera. Compartilhe, dê os likes aí. E veja que vocês também podem ter aí um pequeno espaço. Essas maravilhas que eu tenho aqui em laje. Plantar em laje com L Molecote. Aí, galera, ó. Aqui aproveito tudo, ó. Aqui, galera, isso aqui é tudo isopor aí que eu podia estar jogando fora aí. Um isopor. Ó, caixa de isopor. Já plantei muitos. Que era um canteirinho meu também aí. Colhi muita cebolinha aqui nesse canteiro de isopor. Que também é da composteira aqui, esse balde, ó. Fui trocado aí. Tá no vídeo aí. Isso aqui acontece o que, galera? Eu coloco ali, ó, nos meus vasinhos. Pra tá aí. Pra não ficar muito pesado esses vasos assim, galera. Ó, tá vendo aí? Igual tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá vendo lá? Ó, isso aqui é isopor, ó. Pra tá drenando aí. Na hora que tiver a terra em cima. Pra não ressecar, né? Aí você só põe uma coberturinha de um paninho aqui embaixo. Aí é só jogar aquela linda terra ali, ó. Adubada. E tá aí colhendo os lindos tomates, pimentão, ó. Aí vou tá aí colocando aqui, já fiz esse buraco aqui, ó. Aí quando vim subindo aí, galera, os pimentão, o tomate que seja, aí eu vou triturando ele aqui, ó, nesse buraco aqui, ó. Vendo aí? Por isso que eu deixei esse buraco aqui, ó. Aí vai subindo aqui, ele vai aparecer aqui. O cavalo do tomate e do pepino, que seja aí. Vai subir, subir, subir. Aí vou estar colhendo aqui em cima. Aí vai estar escorando aqui nesse buraco aqui, ó. O cavalinho, cavalo, né? Da planta. Entendeu, galera? Por isso que eu deixo esse buraco aqui, ó. Pra mim tá ajudando ele a subir, sair nesse buraco aqui, ó. Tá vendo aí, galera? É isso aí, galera. Facinho, facinho você tá aí colhendo os lindos tomate, pimentão, ó. Já tá até escrito já aqui, escrevi na plaquinha, ó. A plaquinha que era um isopor velho que a gente tem aí, ó. A gente vai guardando também aí. Não pode comprar, né? Ó, aí você faz isso, você escreve aí. Pimentão, dia 24 hoje, né? 24 do 8. Aí eu vou tá aí colocando ali dentro, quando tiver tudo plantadinho, bonitinho na terra aí, ó. Pra mim tá sabendo o que que é. Qual foi a data, qual foi o dia que eu plantei isso. Aí vou estar sabendo a noção certa do dia que eu vou estar colhendo, tá ok? Então é isso aí, galera. Se você não for inscrito, aí se inscreva no canal. Plantar em laje com L Molecote.
Vocês não vão se arrepender, galera. Com um dia aí, uma hora, vocês vão estar aí tendo também essas maravilhas aí que eu colhi. As batatas doces, galera, ó. Já colhi muita batata doce aqui nessa saca de ração aqui, ó. Aí tá no vídeo, tá no canal aí. Se você não for inscrito, se inscreva. E dê uma passadinha lá no canal para que vocês vejam aí, comprove que é tudo fato real. Forte abraço. Já tá em Laje com L Molecote. Prontinho, galera. Aí, galera, terminei aqui, ó. Terminei de plantar aqui. Fiz umas mudinhas e coloquei no vaso. Só que tá, como o tempo tá querendo mudar, galera, ó. Lembrando que hoje é sabadão, dia 24. Vou estar mostrando pra vocês rapidinho como é que ficou aqui o vaso. Aí, galera, ó, o vaso. Aqui ficou o tomate, ó. Tomate gigante, dia 24/8. Eu marco a data certinha pra mim tá sabendo, ó, o dia certo da colheita dele, ó. Agora ele vai estar subindo aqui, ó. Vendo aí, ó. Aí, galera, ó. Vendo aqui, ó, onde tá aqui. Peraí. Deixa eu pegar aqui melhor aqui pra vocês aqui, ó. Tá vendo aí, ó. Tá aqui, ó, tá no vaso. Ele tá bem aqui no meio. Aí vai tá subindo aqui, vai entrar pelo esse buraco aqui, ó. Aí quando ele subir o caule dele aqui, aí eu vou tá tuturando ele aí. Aí vai ficar fácil aí, tá colhendo os lindos tomates aí, galera. Aí, galera, ó, se inscreva no canal aí se você não for inscrito, ó. Você tá vendo aí o acompanhamento disso aqui, ó. Tá colhendo os lindos tomates aí, tudo gigante. Eu tenho muitos tomatinhos cereja aí, galera. Só preciso de tomate gigante. Ó, tem mais um vaso aqui, ó, outro lá, ó. Outros tomates gigantes ali, ó, tá vendo? Agora ele vai subir, subir, subir aqui, ó. Lembrando que você tem que estar podando aí umas folhinhas que tiver meia velhinha assim, ó. Você tem que estar podando para ele estar subindo. Aí quando ele subir, ele vai atravessar esse buraco aqui. Tá vendo? Olha aí lá, ó. Tá vendo, galera? Tomatinho, ó. Tomate gigante esse. Tem dois vasos de tomate gigante que fiz, ó. Aí tem lá embaixo, ó, o isopor lá embaixo que vai estar drenando a água aí para não ficar a água. Essa terra aí bem compacta, né, assim, dura, vamos dizer assim, espuma, ó. Coloquei uma espuminha para estar mantendo a umidade dessa terra, e sempre tá aguando aí, né, para você estar colhendo os lindos tomates gigantes, e o melhor que é tudo orgânico, galera, beleza? Esse aqui vai estar indo para composteira, ó, com força aqui para no sol, para estar secando aí, na hora que tiver um sol. A outra aqui é o pimentão, galera, pimentão, tá vendo? Aqui vai estar subindo, mesma coisa aqui, ó. Quero que veja aqui subindo, passei nesse buraco aqui, ó. Eu deixei esse buraquinho aqui. Aí vai estar forte, vai estar bem seguro ele. Aí tá colhendo aí uns lindos pimentões aqui nesse vaso aqui, ó. Que eu ia estar jogando fora. Eu ia arrancar isso aqui, mas deixei, preferi deixar. Pra estar mantendo mais o vaso, né? É um litro de cândida aí, galera. Eu fiz esse vaso aí, tá vendo aí? Olha como é que ficou, ó. Tá vendo aí, ó? Cortei em cima. Só tutorar aqui e tá aí colhendo aí essas maravilhas que eu colhei. Beleza, galera? Deixa eu tá limpando isso aqui, ó. A bagunça que tá aqui, ó. Vou tá arrumando isso aqui, que o tempo tá mudando. Ainda não almocei ainda. Lembrando que não almocei ainda, galera. Mas vou tá colhendo, vou guardar esse quadro de café aqui também. Olha um pipa lá, galera. Aí, galera, um pipa lá. Deixa eu tá mostrando esse pipa pra vocês aí. Chama o zoom lá, ó, pra vocês verem, ó. Em Laje, galera, tá vendo? Tem pinta até mudando, já querendo chover. E eu tô aqui, ó, na minha Laje, do L Molecote. Pezinho de uva aí, graças a Deus, vai estar aí dando muitas uvas pra mim aí, galera. Aí, beleza? Então é isso aí. Forte abraço. Deixa eu trabalhar aqui. Tem muitas coisas pra fazer ainda. Beleza? Forte abraço. Vai estar em Laje com L Molecote. Até o próximo vídeo, galera.